Olá galerinha do YouTube, me chamo Pedro e esse é o meu primeiro conteúdo relacionado a games. Espero trazer para vocês o melhor conteúdo games com notícias sobre essa nova geração. Esse vídeo que estou trazendo e um trailer oficial da PlayStation 5, com alguns jogos da plataforma. Espero que vocês gostem e sempre estarei postando novos vídeos da nova geração de games. Ajudem a esse canal deixando um like e se inscrevendo no canal.